Fala, seus paradais! Trazendo para vocês aí mais um vídeo e hoje vamos falar quanto que nos rendeu aquele time de ontem, tá, galera? Fazem aí quase exatamente 24 horas, falta aí mais ou menos meia hora para dar 24 horas exata, tá? E nós iremos ver quanto que nosso time está fazendo em 24 horas, tá? Lembrando que eu tirei a maioria foi é, heróis comuns, tá? Vou mostrar aqui para vocês, ó. É, na verdade são heróis, é super comuns que que a maioria fala, né? Eu não sei muito sobre o jogo, mas a grande maioria fala que são é, super heróis, né? Porque tem alguns status um pouquinho melhor do que o status comum, né? Que seria um em tudo e sem nenhuma habilidade, né? Então vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. Esse daqui, ó, ele tá com três speed, tem um de power, ó. 3 de speed, 2 de power, tem bateria, então é considerado como se fosse um super comum, né? Então eu tenho é, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 comuns, um super raro e um raro, tá? O super raro aqui eu dei muita sorte, eu dei muita sorte que ele veio com bateria e ele atravessa a parede e tem essa es e tem a skill de mana, tá? Então veio um super raro, aparentemente bom, tá? Eu não sei se ele é bom ou não, mas pelos comentários que falaram no vídeo anterior, falaram que esse realmente esse herói aqui ele salvou o rolê ali, né? Então eu tenho 13 comuns, um raro e um super raro. Vou colocar eles aqui para trabalhar. Vamos acabar aqui com essa fase, acredito que vai dar, pra... acredito que vai para acabar com essa fase com as estaminas que eu tenho, tá? Então, vou deixar aqui eles trabalhando e vamos ver quanto que de fato nós iremos fazer em 24 horas, né? Porque fazem praticamente aí já 24 horas desde que eu comecei a jogar esse jogo, tá? Algumas pessoas falaram que ia ser em torno de 3, 4, 5 Bcoins por dia, tá? E nós iremos ver aí quanto que de fato nós realmente ganhamos, tá? Eu até fiquei surpreso com o resultado, tá? Gostei bastante do quanto que está me rendendo por dia, tá? E eu vou falar para vocês como que eu estou fazendo essa estratégia, tudo bem? Então aqui acabou essa essa fase aqui. Eu não vou conseguir fazer tantos bitcoins aqui porque está no começo, né? E nós sabemos que no começo aqui é um pouquinho mais difícil, porque a vida dos baús está cheia, né? Então a gente não consegue fazer muitos becoins agora de cara, tá? Então vou mostrar aqui para vocês quanto que nós realmente fizemos em 24 horas, tá? Então aí é Estamos com 7,6 bitcoins. Tá, eu estou muito satisfeito com esse resultado aqui. E como que eu fiz isso? É um dia comum que eu fico aqui no computador, é um dia qualquer que eu fico aqui no computador. Tá, não é aquele dia que eu passo quase 100% aqui, porém é um dia cotidiano para mim. Então, esse valor de 7,6 bitcoin. Vai ser diariamente que eu vou fazer, às vezes um pouquinho menos e às vezes um pouquinho mais, tá? Porque eu gasto, eu gasto mais ou menos essas essas mesma quantidades de horas aqui no computador. Então, aparentemente eu vou fazer isso daqui. Quase todos os dias, um pouquinho uma, às vezes um pouquinho mais e às vezes um pouquinho menos, tá? Ontem, é, ontem eu parei por volta das 10 horas da noite, né? Então 10 horas da noite eu desliguei o computador, fui fazer minhas coisas e depois fui dormir. E voltei 5 horas da manhã, né? Eu acordo um pouquinho cedo, então 5 horas da manhã eu já estava com o bombe ligado aqui, tá? Lembrando que esse jogo ele tem que ficar com o navegador aberto, eu já deixo ele aqui certinho nesse tamanho, ó. Eu só é, coloco ele na, no outro monitor para ele não me atrapalhar no que que eu fico fazendo, né? Então, basicamente eu vou ficar das 5 da manhã até umas 10 horas da noite, tá? Isso daqui é um dia comum para mim. Às vezes mais, às vezes menos que nem eu expliquei para vocês. E o que que eu fiz aqui, tá, galera? Vamos pegar aqui, ó. Assim que inicia a tela, o que que eu faço, tá? Eu venho aqui e tiro todos os meus tiro todos os meus heróis e só deixo o super raro e o raro trabalhando porque aí ele vai conseguir tirar a vida de alguns baús aqui se tiver aqueles baús azuis e o douradinho que eles são um pouquinho mais difícil de quebrar o, o super raro e o raro já vai tirar uma boa quantidade de vida desses baús então fica mais fácil para os outros quebrarem, tá? Então faço isso daqui toda vez que inicia a fase, tá? Iniciou a fase, eu deixo esses dois heróis aqui trabalhando um pouquinho e vejo, quanto, e vejo como que vai se comportar esses heróis, tá? Não deixo tudo de cara, porque às vezes você pega o mesmo herói que tem a mesma velocidade, e ele fica fazendo o mesmo caminho, tá? E isso acaba prejudicando porque é mais válido um trabalhar e o outro descansar do que os dois seguir o mesmo caminho. Então eu fico, então eu fico vendo isso daqui de hora em hora para ver se os heróis estão andando no mesmo caminho. Se estiver, eu venho aqui, volto aqui, faço aqui de novo, aí eles mudam de rota, tá? É, eles aparecem em outro lugar, né? E aí fica com um caminho diferente, tá? Então vamos ver mais ou menos quanto que nós iremos demorar para pegar o nosso ROI, tá? pontos... É, não, é 150, né? Que eu gastei, foi 15 tiros que eu dei ontem, né? Dividido por 7,6, né? que é o que nós fazemos em 24 horas, mais ou menos, tá? Então, aproximadamente, tá, galera, em torno de 20 dias eu vou conseguir tirar o meu payback, mais ou menos, se a moeda tiver no mesmo valor que eu entrei, que foi a, tava 4.3, 4.2 foi mais ou menos é, a média ali que eu entrei no jogo, tá? Com 150 B-coins, que eu dei 15 tiros, tudo bem? Então é essa daí a estratégia que eu tô utilizando, né? Começou a tela nova. Começou a tela nova, eu coloco os meus dois heróis mais fortes para ele tirar uma quantidade de vida. E deixo o restante aqui para os meus outros heróis e quebrando os baús e a pedra, porque a pedra não dá rendimento nenhum. Tanto faz se é o herói com menos poder ou com mais poder. Não vai fazer diferença no meu ganho, porque pedrinha não dá dinheiro. Então eu prefiro que os comuns quebrem essas pedrinhas e o lendário vai tirar a maior quantidade de vida dos baús. É assim que eu fiz e consegui 7,6 becoins em 24 horas. Isso é muito bom, tá, galera? Até me surpreendeu. Vamos ver quanto que tá o bacon agora para a gente ver quanto que nós estamos fazendo diariamente, tá? Então, vamos abrir aqui a PoolCoin e ver quanto que nós estamos fazendo, estamos fazendo diariamente, tá? Então vamos colocar aqui, ó, 7.6 Bcoins, tá? Eita, 76 seria bastante demais, né? 7.6 aqui. Estamos fazendo aproximadamente 30 dólares por dia, tá? Isso é excelente. Infelizmente não tem como sacar, né? Só podemos sacar quando é, atingir 40 Becoins, ele está desativado Lembrando que você tem que ter também Um becone na sua carteira Para você habilitar é, o client tá? Tendo um becone aqui Você consegue habilitar o client Para você estar tá retirando é, Os becões do jogo Para sua carteira Então estamos conseguindo fazer Aproximadamente 30 dólares por dia tá? É um jogo que vai demandar um pouquinho De tempo para você, caso vocês é, tenha disponibilidade de estar jogando, não estou utilizando nenhum tipo de ferramenta de autoclique, bot nem nada. Como eu passo uma boa parte aqui na frente do computador, não tem essa necessidade de eu estar utilizando alguma, des alguma dessas ferramentas. tá? Então é simplesmente eu mesmo estou vindo aqui e fazendo esses procedimentos. Deixa aqui descansando, daqui a pouquinho eu abro aqui a janela e vejo. Quais heróis eu posso colocar aqui? Qual heróis eu posso tirar? Tá lembrando que quando ele tá verdinho assim, eu sempre deixo aqui porque é indiferente para mim. Eu sempre vou estar olhando aqui o que, que tá acontecendo com o jogo. Aí eu coloco ele aqui do lado e fico fazendo os meus afazeres, certo, galera? Então é isso. 30 dólares por dia, 7.6 Bitcoin, e eu estou muito satisfeito. Poderia estar melhor, sim, é claro, mas eu estou muito satisfeito com esse resultado. Se esse vídeo aqui fez algum sentido para você, galera, não esqueça de deixar aquele joinha. Se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Espero ter ajudado. E até o próximo vídeo, hein?